Queres o comando aqui, finalizando 2018 e entrando em 2019, é só alegria. Vem, dona Vera. Letícia, não é pra canal. A galera aqui, é a Nani, Camila, Sandro e a esposa. Belinha. Então, vamos lá no chá, né? Libera lá, Suzana, comigo. Não, ninguém vai comer. Mesa, velho. Isso. Não dá certo, não. 2019 chegando. São 4 meses, Letícia. Aquela porra. Adivinha o que vai acontecer? O que eles estão fazendo? Bora falar todo mundo junto, bem alto. No 3, hein? Na fase 2019. Bem alto, ó. 1, 2, 3. Feliz 2019! Forte, forte, de novo! Feliz 2019! Feliz! De novo, no 3! 1, 2, 3! Feliz 2019!